Menina Bonita do Laço de Fita, Ana Maria Machado. Era uma vez uma menina linda, linda. Os olhos dela pareciam duas azeitonas pretas, daquelas bem brilhantes. Os cabelos eram enroladinhos e bem negros, feitos fiapos da noite. A pele era escura e lustrosa, que nem o pelo da pantera negra quando pula na chuva. Ainda por cima, a mãe gostava de fazer trancinhas no cabelo dela e enfeitar com um laço de fita colorida. Ela ficava parecendo uma princesa das terras da África ou uma fada do reino do luar. Do lado da casa dela morava um coelho branco, de orelha cor-de-rosa, olhos vermelhos e focinho nervoso, sempre tremelicando. O coelho achava a menina a pessoa mais linda que ele tinha visto em toda a vida e pensava: ah, quando casar quero ter uma filha pretinha e linda que nem ela. Por isso, um dia ele foi até a casa da menina e perguntou: menina bonita do laço de fita, qual seu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou: ah, deve ser porque eu caí da tinta preta quando era pequenininha. O coelho saiu dali, procurou uma lata de tinta preta e tomou banho nela. Ficou bem negro, todo contente. Mas aí veio uma chuva e lavou todo aquele pretume. Ele ficou branco outra vez. Ele voltou lá na casa da menina e perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual seu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou: ah, deve ser porque eu tomei muito café quando eu era pequenininha. O coelho saiu dali e tomou tanto café que perdeu o sono e passou a noite toda fazendo xixi, mas não ficou nada preto. Então, ele voltou lá na casa da menina e perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual seu segredo para ser tão pretinha? A menina não sabia, mas inventou: ah, deve ser porque eu comi muita jabuticaba quando era pequenininha. O coelho saiu dali e se empapou de jabuticaba até ficar pesadão, sem conseguir sair do lugar. O máximo que conseguiu foi fazer muito cocôzinho preto e redondo feito de jabuticaba, mas não ficou nada preto. Por isso, daí a alguns dias, ele voltou lá na casa da menina e perguntou outra vez: menina bonita do laço de fita, qual seu segredo para ser tão pretinho? A menina não sabia e já ia inventando outra coisa, uma história de feijoada. Mas quando a mãe dela, que era uma mulata linda e risonha, resolveu se meter e disse: artes de uma avó preta que ela tinha. Aí o coelho, que era bobinho, mas nem tanto, viu que a mãe da menina devia estar mesmo dizendo a verdade. Porque a gente se parece sempre com os pais, os tios, os avós e até com os parentes tortos. E se ele queria ter uma filha pretinha e linda que nem a menina, tinha era que procurar uma coelha preta para casar. Não precisou procurar muito. Logo ele encontrou uma coelhinha escura como a noite, que achava aquele coelho branco uma graça. Foram namorando, casando e tiveram uma ninhada de filhotes. Que coelho, quando desanda ter filhote, não para mais. Tinha coelho para todo gosto. Branco bem branco, branco meio cinza, branco malhado de preto, preto malhado de branco e até uma coelha bem pretinha. Já se sabe, a filhada da tal menina bonita que morava na casa ao lado. E quando a coelhinha saía, de laço colorido no pescoço, sempre contava alguém que perguntava: coelha bonita do laço de fita, qual é teu segredo para ser tão pretinha? Ela respondia: conselhos da mãe da minha madrinha. Entrou por uma porta e saiu pela outra. Quem quiser que conte outra.